toda vez que você começar a treinar, você não tem que ser outro ser humano, né? Você tem que ser uma máquina. Máquina de fazer músculos. Todo músculo, cada osso, cada partícula. Eu sou uma máquina implacável, imparável. E a academia é o meu campo de batalha. Pense nisso, meus amigos. É a minha arena. Eu sou uma máquina de mente, corpo e alma estão perfeitamente sincronizados. Posso alcançar tudo que eu programei para mim. Posso fazer qualquer coisa que eu programei para fazer. Eu sou tudo que eu digo. Eu me tornarei tudo que eu acredito. Há muitos ensaios e destaques que estão diante de mim nesse campo de batalha, mas eu os conquistarei, não deixarei nada ficar de pé. Estou 100% focado em minha missão. Estou ciente de que posso encontrar distrações ou interferências externas, mas não vou ser persuadido. Força, meu amigo. Não vou ser derrubado do meu curso. Eu continuarei concentrado até completar minha missão com sucesso. A academia é minha vida. E mais do que levantar, é terapia. Eu sou uma máquina feita de ferro. Não tem limitações. Eu não descanso. Eu não fico cansado. O resto é para o fraco. Acorda, meu amigo. Vamos que vamos. E é isso aí. Cansada para os fracos, este é o meu reino, isto é o que eu vivo e respiro. Você acha que pode me superar? Pensa novamente, eu adoro isso, isso é minha vida. Você acha que pode me parar? Ha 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 ha, sem chance, eu ganho minhas listas. Eu sei que o respeito não é dado, eu sou um espelho do trabalho duro que eu coloquei. Ninguém trabalha mais do que eu. Mais um dia, hã? Eu não penso assim. Eu treino enquanto você dorme. A minha extra padrão. Eu farei 10 milhas extras melhor do que ontem. Sim, repetições extras. Sim, sempre empurrando o limite. Sim, eu sou tudo que eu digo. Eu me tornarei tudo que eu acredito. Eu sou uma máquina. Eu sou destemido. Sabe quem eu sou? Eu sou você. Eu sou bodybuilder. Fibra por fibra. Esse é o espírito. A maior virtude de um campeão é jamais desistir dos seus sonhos. Força, foco, fé. E é isso aí, meu amigo. Foco no que realmente você quer. Alcance todos os seus sonhos e metas. Sem jamais e nunca desistir. Tamo junto e misturado. Que esse vídeo sirva de motivação para você que ainda está pensando em começar a treinar. Tamo junto e misturado. Se curtiu esse vídeo, você curte, você se inscreve no canal e com certeza você será bem sucedido em tudo que você realizar. Forte abraço, rapaziada, e é isso aí. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara e dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar, como uma sombra. É. Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente, o quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece, mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso.